que tá acontecendo com a sua barriga? O que tá acontecendo? O que você falou? Eu não escutei. Eu falei que a minha barriga tá roncando. É, por que ela tá roncando? Porque precisa. Por que precisa? Porque preciso. Você tá com fome? É. E o que tá acontecendo com a sua barriga mesmo? O que tá acontecendo com a sua barriga? Vai, moço. Ai, moço. Seu lindo! Me dá um beijo. Não? Não. Dá uma piscadinha então pra nós aqui. Um sorriso agora, olhar bem.